Parece que chegou o dia. Apenas lembre que é uma nova chance pra você recomeçar sua vida e fazer o certo. Tudo bem, lá vamos nós. Ai, eu lembro desse dia. O namorado da minha amiga deu em cima de mim. Como que eu vou corrigir isso? Isa, você finalmente chegou! É tão estranho ver você falando comigo. Ah, como assim? Você é minha melhor amiga. Não, como você tá? Hey, baby. Oi, amor. Nossa, Isa, você tá bem? Parece que viu um fantasma. Tô ótima, ótima. Então te vejo no fim da aula? Na verdade, você pode me encontrar no banheiro daqui uma horinha? Tá bom, eu odeio matemática mesmo. Tem que fazer isso funcionar, eu tenho que fazer isso funcionar. E aí, gatinha? Não comece com isso. O que tá acontecendo aqui?